Tô na B, B, na B. tapete B. Acho que ainda vai aparecer um fragzinho aqui pra gente fazer história, Vai, Sandras. daqui a pouco, velho. Quer bangar uma aqui, tio? Vou bangar uma ruim, tabelada. Tá 3 e foi. De corações. Vai São Paulo. Consegui! Nada aqui, nada aqui. Ué, daqui.